Gráfica Sem Rival oferece o Santo do Dia com Padre Elpídio. Nesse dia 28 de agosto, então, lembramos Santo Agostinho. Ontem a mãe Mônica, hoje o filho Agostinho, dois santos. Não existia o segundo. Se sua mãe não tivesse sido santa, gerando o filho à fé pelas orações e pelas lágrimas. Aurélio Agostinho nasceu em Tagaste, hoje, região da Argélia, norte da África, em 354, filho de Mônica e de Patrício. Ela, santa esposa e mãe, ele pagão, rude e violento. Agostinho teve uma mocidade inquieta, agitada pelas paixões e desvios doutrinais. Inteligência eleita, aguda, penetrante, depois dos irmãos da juventude, procurou a verdade e a redenção do seu espírito inquieto, através da filosofia, mas de balde. Formou-se brilhante em retórica e ainda jovem, escreveu ensaio da poesia e filosofia. Agostinho, como pastor da diocese por 34 anos, revelou-se um bispo vigilante, iluminado, pai dos pobres, mestre superável de espiritualidade, escritor fecundadíssimo em todos os assuntos teológicos, defensor infatigável da ortodoxia. Santo Agostinho morreu aos 28 de agosto de 430, com 76 anos de idade, amargurado ao ver os bárbaros sitiar em sua cidade episcopal. Gráfica Sem Rival, Rua Barão de Santa Tecla, 555.